Depois de achar a harmonia mágica entre si, os animais encantados das Winx descobriram que são os guardiões do poder supremo e deram às fadas pulseiras Tynix, que lhes concedeu a habilidade de explorar os minimundos. Em Pyrus, Kalshara ataca os draganos, achando que eles possuem o poder supremo. As Pedras Mágicas. Proponho o seguinte, fadas. Vocês me deixam ir e eu chamarei o Vampiro do Fogo. É o único jeito dos draganos ficarem a salvo. O que vamos fazer? Sem a chama do vulcão, essas pobres criaturas estão ficando cada vez mais fracas. E ela é a única que pode deter a criatura que absorveu todo o fogo do Pyrus. Me dói dizer isso, mas dessa vez Kalshara está com a gente na palma da mão dela. Vamos lá, meus fortes. Destruam aqueles bichos bobões e sem graça. Ataque! Elemento! Ai! Ai! Belo golpe! Gostei! Eu costumo afiar minhas garras no sofá, mas você também serve. Vamos lá! A vitória está em nossas mãos! Ai, ai. Os draganos estão ficando cada vez piores. Não temos escolha. Vamos ter que soltá-la. Só assim ela vai salvar esses pobres animais. Não podemos confiar. Alguém como Kalshara nunca cumpre a palavra. Bloom! Por que não usa a chama do dragão em você para reativar o vulcão? Bloom, está me ouvindo? Eu sou Maia, a sábia de Pyrus. Eu vou te ajudar a utilizar a chama do dragão que está dentro de você. Você está pronta, Bloom? Seu treino está prestes a começar. Quando acabar, você ficará mais poderosa do que nunca. Lembre-se, Bloom. A magia nem sempre pode alcançar o que você gostaria. É por isso que a chama do dragão não pode ser usada para recriar o fogo mágico de Pyrus. A chama dele tem uma natureza diferente, misteriosa em vários aspectos. Bloom, você
Você está bem? Sim, mas a chama do dragão não pode resolver o problema. O quê? Tem certeza? Bloom está falando a verdade. Eu sou a única que posso controlar o vampiro do fogo, que está aproveitando um saboroso almoço no coração do vulcão neste exato momento. Beleza. Obrigada pela sugestão. Aqui perto, mas ainda assim muito distante, existem dimensões chamadas mini-mundos. E essas são as chaves para entrar neles. Por onde começamos? Infelizmente, nós também não sabemos isso, mas... a partir de agora, a nossa busca irá além das fronteiras dos mundos conhecidos. Se essa criatura está dentro do vulcão, podemos usar o nosso poder Tynix para alcançá-la. Ótima ideia, Bloom. Podem ir. Vão! Eu ficarei aqui sozinha com os draganos. Não se engane. Nós voltaremos em um instante. E isso não é só um modo de falar. Oh! Vamos lá. O que estamos esperando? Magia, Winx! Tynix! Um mini mundo de pedras preciosas. Incrível! É maravilhoso! Rubis, diamantes, esmeraldas em toda parte! Ai, eu vou desmaiar! Vejam! Nossos animais encantados estão aqui também. Ah. Está aqui também? Nossa ligação mágica nos permite viajar para qualquer mini-mundo em que estiverem. E nesta nova forma, podemos ser suas montarias mágicas. Venha, Estela. Ah, convite aceito. Mas nada de gracinhas, viu? E... Esta pedra daria um espelho perfeito para o meu quarto. Estela, eu preciso te lembrar que temos uma missão para cumprir. Shiny, você mudou de verdade. Os animais estão tão orgulhosos, tão autoconfiantes. Não há dúvidas. Esta é a real natureza deles. Esta é a prova de que todas nós temos uma grande força dentro de nós mesmas. Nós só precisamos ter coragem para achá-la e mostrá-la. A verdadeira magia é a confiança e coragem que sempre temos que ter dentro de nós.
onde foram aqueles bichinhos engraçados? Vocês não precisam ter medo. Só queremos ajudar. Vocês gostam de brincar? Muito bem, Bloom. Você os conquistou. Nós somos suas amigas. Hã? Se vocês de fora não falarem idioma Klink, Mib nunca entenderá vocês. Ei! Muito obrigada. Mib pode falar sua língua. Graças às nossas pulseiras Tynix. Com isso, podemos nos comunicar com os animais encantados. Nós somos suas amigas. Por favor, perdoe nossa desconfiança, mas desde que o Vampiro do Fogo chegou, nosso modo de vida sereno desapareceu. Aquela criatura do mal absorveu a chama do vulcão. Nós até tentamos reacender o fogo mágico, mas não conseguimos. Não se preocupem. Nós viemos ajudá-los. Vamos tentar resolver o problema. Tudo bem. Mib vai levá-los ao coração do vulcão. Vamos lá, Maibe. A propósito, Mib, me chamo Mib. Chegamos. Essa é a forja que alimenta o fogo mágico de Pyrus. O vampiro danificou a forja. Como podem ver, nada mais funciona. Calma. Vamos cuidar disso. Não se preocupem, Klinks. Podem confiar nelas. Às vezes, basta um toque de tecnomagia. Nossos poderes Tynix funcionam. Vocês são mesmo incríveis. Ativar a forja trouxe de volta o Vampiro do Fogo. Nós temos que detê-lo. Proteja-se, Mib. Vamos cuidar dele. Mib está com você. Em cada passo do caminho. Toma essa! Você!
poderes Tainix parecem mais fracos. Não. O problema é que a terrível criatura está constantemente se recarregando ao absorver o fogo mágico. Olha, se quisermos derrotar o vampiro do fogo, nós precisamos unir nossos poderes. Fogo do unicórnio! O fogo mágico! Toma isso! A forja mágica tá funcionando de novo! A Bloom foi incrível! Nós fomos incríveis. Você não acha, Elias? Elias, seu chifre ficou prateado. Significa que meu poder está evoluindo. E isso foi possível apenas graças a você, Bloom. E graças a você, os draganos estão salvos. Acho que Mib vai chorar de felicidade. Não, não. Mib não vai chorar. Mib tem que contar aos Klinks que o vulcão está salvo. Kalshara! Eu tava te procurando e eu estava... Aqueles animais encantados bobalhões, eu estava com eles na palma da minha mão, mas de repente eles sumiram. Para de tagarelar e descubra se os draganos têm o poder supremo! Má notícia! Não são eles! O quê? Os draganos se recuperaram! O fogo mágico voltou. Vamos dar uma boa lição nesses dois. Vamos embora daqui, rápido! É tudo culpa daquelas fadas intrometidas! Ué, pra onde a Kalshara foi? Nós cuidamos dela. Os draganos estão em ótimo estado. É, e tudo graças a vocês. É verdade, e não sabemos como retribuí-los. Na verdade, pode ter um jeito. Olha, eu não sei vocês, mas eu prefiro esse lugar a todos os spas de beleza que existem na dimensão mágica. Com certeza, é muito mais divertido. A viagem dos especialistas e das Winx à Bahia Paraíso se torna uma nova missão,
Quando Rox alerta as Winx de que todo o ecossistema ao redor está em perigo por uma razão mágica desconhecida. E todo mundo trabalha duro para resolver o mistério.